quadro Dicas de Manutenção, você vai conferir que não vale a pena fazer a manutenção da sua embarcação somente na temporada. Vale a pena fazer manutenção preventiva para quando você vir no final de semana com o sol brilhando, não ter surpresas desagradáveis. Dicas de manutenção. Olha, nós estamos completando quase 5 anos no ar, né, Murilo? E eu acho que essa dica que a gente vai dar de novo, isso acontece todo verão, né? Pessoal, não tem jeito, não adianta. Chega no verão, quer vir com o periquito, papagaio, a família inteira, chegar na embarcação e sair e nada de revisão o ano inteiro, né, Murilo? As perrengas do verão, né? É verdade. Acontece mais quando o verão é retardado, como aconteceu, teve um tempo muito chuvoso, janeiro, dezembro. Janeiro foi muita chuva, isso, né? E fevereiro está sendo maravilhoso. Vai adiando. A demanda é grande e no verão vai ficar o quê? Na mão, ou vai acontecer problemas que podem pôr em risco a sua segurança, né? Clientes que ligam: Murilo, me ajuda. E o meu arranque foi pro pau. Por quê? Ah, porque um amigo foi me ajudar e botou um 24 e queimou meu arranque. Sabe? Esse tipo de coisas que ocorre quando você vai movimentar a lancha, tem um monte de curioso em tua volta, amigos entre aspas, né? Sim. Que vão acabar te ferrando. Então, uma revisão, lubrificação, né? Prevenção, se programar, fazer uma revisão programada vai custar menos para você, né? Você não, se qualquer probleminha que der, você tem um tempo a seu favor. Exatamente. É? Sai navegando, elétrica de embarcações, que é uma coisa complicada, todo ano tem que revisar por causa da oxidação. Isso é normal, tem que fazer. Não adianta, vamos tocar assim, não. Segurança, tá levando a sua família para dentro do mar. Segurança, isso aí que a gente tá falando e vem falando há quase 5 anos já para vocês, é justamente isso. Faz a revisão periódica, 6 meses, pede para dar uma olhada geral na sua embarcação. Principalmente no inverno, a embarcação tá parada na marina, faz, vai sair muito mais barato você pegar, levar o pessoal pro mar no verão e a lancha dá um pane, tem que ir o mecânico lá no mar, tem que rebocar sua lancha, depois sim, arrumar as pressas. E também o seguinte, tantas embarcações que a gente já tem no mar, os mecânicos não dão conta de atender todo mundo no verão, principalmente no final de semana. É, a demanda é muito grande, a pessoa às vezes tem um mecânico de sua preferência, acaba largando mão daquilo porque o mecânico não pode atender, porque ele não se preveniu. Exatamente. Murilo, nós temos um só aqui. Então o Murilo está com dicas de manutenção. Ele dá a dica para vocês se cuidarem e fazer o certo. Segurança e prevenção no seu motor é o melhor negócio. Um abraço, pessoal. Semana que vem, acompanhe um passeio que fizemos com o helicóptero da Marinha sobre a ilha de Santa Catarina, mostrando tudo do mar para vocês. Náutica e Companhia de hoje fica por aqui. Acompanhe a gente no nosso site www.programanauticaecia.com.br e também nas redes sociais. Veja também nossos horários alternativos aqui na TV Com. Um abraço e até semana que vem.